Olá, meus amigos, essa foi a música Sua Excelência o Bugio, de autoria do grande acordeonista William Henning, do grupo Os Serranos, de quem eu admiro muito o trabalho, sou fã. Então vai o meu abraço para você, William. E aos amigos ainda não inscritos no canal, não deixe de se inscrever, clicando no sininho, ativando o sininho para receber os próximos vídeos. E até a próxima, meus amigos.